get through the moment. This morning I don't know about how to fix that long to believe the blue and the true. Well, you to me in the truest. Baby, you all did I need. When the night has come and the land is dark in the moon, it's the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Yeah, darling, darling, stand by me. Oh, no, stand by me. Yeah. Stand by me. Stand by me, oh darling, darling, stand by me, oh, stand by me, stand by me, stand by me, stand by me. Yeah, the sky where I look upon, to tumble and fall in the morning time, sure to crumble to the sea. I won't cry, no prayers, instead of me, just as long as you stand, stand by me. Oh, darling. Reason to
gracia plena. Nas muitas voltas que o mundo dá, entre as idas e vindas da vida, nas notas de uma canção bonita, nas rimas e poesias, os novos rumos nos surpreendem. O habilidoso destino cria possibilidades revestidas de acaso, cruza caminhos e faz de duas histórias uma. No caminho refeito, a volta para casa depois de ir para longe a 11 mil quilômetros daqui. Inevitável não querer levar um papo com Deus para saber mais sobre os planos dele, numa curiosidade imensa de espiar o futuro, sobre o que o coração sente quando encontra com quem vamos viver a nossa grande história de amor. Nas chegadas e partidas, o que nos faz ir, a intenção do destino a ser cumprida que nos faz voltar e os motivos para querer ficar. Se reconhecer no oposto e nas nuances da personalidade do outro, encontrar coisas incrivelmente comuns, miudezas, detalhes, o que faz sentido com a vontade de ser eterno. Ela sempre sonhou cursar direito. O nobre ofício de reparar as injustiças, de reconciliar e pacificar. Entrou para a faculdade, fez 2 semestres e decidiu parar para realizar o sonho da menina Amanda, morar em outro país, no desbravar do que existe além das fronteiras do outro lado do mar. Nos muitos museus que conheceu, na história contada neles, a mais linda ela viveu. Essa, em especial, não seria eternizada nos livros, nem esculpida ou pintada em arte, mas revisitada numa noite de outono, compartilhada com pessoas importantes demais num casamento. Entre os castelos de influência do Império Otomano e a natureza moldada em pedras observadas do alto pelos balões coloridos com o céu, um espetáculo laranja, foi para a Turquia. Criou laços, fez do novo uma família, para nunca perder por perto a sensação de lar. Mas como previsto, no destino revelado na borra do café, na sabedoria e na crença de lá, no que leu uma mulher durante uma viagem que fez, o futuro da Amanda estava em outro lugar. Era preciso voltar. Certas histórias estão guardadas para nós no início, no ponto de partida, no idioma que não precisa ser traduzido, na palavra conhecida, amor. Mesmo quando a vida pega pesado, o Gustavo procura encarar as situações com leveza. Faz graça, conta piada, se diverte. Gustavo, avesso às declarações de amor, faz do sorrir o mais lindo ato de cuidado e demonstração do que sente o coração. O menino que subia no palco e fazia imitações nos festivais da escola, ainda hoje empresta o olhar gentil e puro para o Gustavo que cresceu, mas não deixou de acreditar no quanto podemos ser generosos nem na bondade do próximo. Gustavo ainda vai para o palco, num cruzeiro, cheio de gringo, canta, debocha, um cara que se permite ser quem realmente é. Fez sucesso no sertanejo e foi par de muitas duplas. Gustavo era sensação nas noites de Araçatuba. Nosso agroboy cantor levava as fãs ao delírio, à loucura. Mas além da voz,
a mulherada idolatrava o topete milimetricamente penteado e moldado em média uns 20 minutos para ganhar forma e charme. Imagina hoje, hein, minha gente? À base de cremes para massagem capilar. Gustavo foi responsável pelas músicas que embalaram a sofrência de muita gente, de quem ia no bar para mergulhar as mágoas na cachaça. No caminho desse cara incrível, gente virou estrela. Na partida, no sopro que desfaz a vida, foi preciso aprender a lidar com a saudade do pai, sem nunca deixar de seguir o que ele ensinou, os valores de um bom homem, o queridinho da dona Clarice, dessa mãezona que sempre cuidou e protegeu. Entre erros e acertos, nas curvas das nossas imperfeições, procurar fazer o certo. Em 2007, a Amanda decide voltar para a faculdade. Foi quando ela conheceu o Gustavo. Os dois estudavam na mesma sala. Ela sentava na carteira atrás dele. Gustavo se encantou pelo estilo emo da novata, com o cabelo lambido que cobria levemente os olhos, além das roupas, quase sempre pretas, que ela usava. Logo pra ela, que curtia rock and roll e amava vinho, o nosso herói de Evidências, clássico de Chitãozinho Chororó, fez um convite inusitado. Parou Amanda no corredor durante o intervalo e entregou um VIP para ela curtir um show dele na lendária casa noturna de Araçatuba Fetiche. Gustavo cantava por lá sempre às quartas e sextas. Ele nem imaginava que Amanda detestava sertanejo. Mas no futuro, entre Kiss, Stones e Legião, a voz dele seria a preferida dela, que acalma e acolhe. O amor nasce dos mais improváveis encontros. Se faz incondicional, intenso no desbravar do coração do outro. O que realmente importa. Só lá somos capazes de encontrar os motivos para ficar. Durante a conversa no corredor, Gustavo ainda sugeriu que Amanda deveria colocar o cabelo pro lado. Dica que ainda hoje compõe o visual dela. Ele insistiu, pegou o MSN dela. Essa referência indica a longevidade dessa relação. Para os mais novos, para explicar, MSN era um programa de computador de mensagens instantâneas. Era assim que nós nos comunicávamos naquela época. Gustavo, chavequeiro, chamou Amanda para ir num churrasco com a galera para comemorar o final da semana de provas da faculdade, e ela foi. Lá, eles foram dar uma volta para longe de geral e rolou. Os dois ficaram pela primeira vez. Sim. A Amanda caiu no papinho brabo dele. Entre as qualidades do Gustavo, uma fez dele ainda mais especial para Amanda. Ela gostava de pessoas divertidas, de quem fazia ela rir. Raridade, um encontro desse, disposto a se dedicar a nos fazer feliz, permitir-se seduzir pela graça, pelas curvas do sorriso, o que salta da boca. Esticar os lábios, gargalhar na beleza extravagante da leveza. Ser o motivo de um riso bobo da rotina que escapa. Nem sempre a vida vai ser gentil, mas a maneira como lidamos com os dias ruins faz uma diferença danada no peso dos fardos que podem envergar as nossas costas. Desanimar nunca vai ser eficaz para resolver os problemas. E de repente, um desconhecido vira uma das pessoas mais importantes da nossa vida e nos ensina
que as coisas podem ser observadas de outros cantos com mais luz e poesia. Foram 4 meses para sair o pedido de namoro. Primeiro Gustavo conheceu o pai da Amanda, o seu João, palmeirense, numa noite de frutos do mar, na convivência. Dona Luísa, Dona Luzia, exatamente, a sogra, virou Luzião, o terror do sertão. Nas brincadeiras, na intimidade, Gustavo se sentiu em casa e logo conquistou a família inteira da Amanda. No aniversário dela, os dois começaram a namorar. Os detalhes, na mania de observar, nossa virginiana perfeccionista, metódica, quis bagunçar a rotina, sentir o frescor do novo, para nunca perder a sensação do primeiro encontro. Se encantou pela inquietude, pela novidade renovada na mesma pessoa, nos atos, na liberdade, quase nunca preocupada com os rumos, mas sempre com quem faz companhia nessa caminhada. Escolheu Gustavo, um aquariano, para ser Cotinho, Pintinho e atualmente a Jéssica da vida dela. Nomes carinhosos não deixam uma relação envelhecer nunca. Um parceiro para percorrer quase 2 décadas e fazer do tempo um detalhe, na intensidade de viver. Parceria define essa relação, no cuidado com o outro, nos ouvidos que confortam um simples, um desabafo, que salta e lava a alma, nas palavras que consolam, no medo que se desfaz, no encorajar os sonhos, o novo, a mudança, e também a mesmice, que faz parte do querer fazer o outro feliz. Entre as infinitas possibilidades, se escolher, se sentir seguro com essa decisão para enfrentar qualquer parada. No amor, nunca mais se sentir só. Deus cuida de cuidar, Deus cuida de cruzar o caminho das pessoas. Mas cabe a nós, somente a nós, escolher se ficamos ou partimos. Num dia qualquer, o amor nos encontra e faz a nossa vida mudar completamente. Nos carimbos, no passaporte, nas novas paisagens, no percorrer da imensidão do mundo, a parceria nos dias felizes, o outro lado da rotina. Para durar, para conhecer a extensão da longevidade de uma relação, precisamos embarcar nos sonhos e nos gostos do outro, mas sentir que isso faz bem para nós e nos deixa feliz. O amor se faz na soma, mas também no que somos capazes de fazer pelo outro e naquilo que espontaneamente vem em retribuição. Nos dias ruins, a certeza da escolha que fizemos. Quem não vai nos desamparar, vai nos escorar, mesmo se o mundo parecer desabar. Num sopro, num fio. Em 2013, a Amanda perdeu o pai. O Gustavo conhecia essa dor. Quando o seu João ficou doente, nos dias em São Paulo, Gustavo pegava estrada para ficar com a Amanda. Ele sabia o quanto ela precisava dele, ali, ao lado dela. Encontrar no outro um incentivo para superar, a motivação para seguir e o carinho para nunca esquecer quem foi especial e continua no coração. Nem sempre vai ser fácil na convivência com o outro, as diferenças, mas preferir fazer o amor valer a pena conta muito. Se sentir mais forte para suportar dores irreparáveis, quem ensinou muito sobre o amor. Pietra chegou e insistiu para ficar na vida do Gustavo e da Amanda. Deitava na frente do carro dele, cercava o prédio. Eles foram escolhidos para ser a família dela. Parece que Deus quis que a Amanda e o Gustavo experimentassem esse amor espontâneo, de verdade. Não importa o que nós vamos oferecer, eles sempre vão estar ali por nós. Que sorte
conhecer um amor assim. Na caminhada, a participação nas missas contada nos dedos e marcada no calendário, celebração de Natal, Ano Novo e na bênção da garganta, cresceu. Gustavo passou a fazer parte do grupo de músicos na igreja, se converteu, largou o sertanejo para curtir os shows do padre Marcelo Ross, desistiu de ser o novo embaixador, o posto deixou mesmo com Gustavo Lima. Sobre nós, o que nos conduz, nos encoraja a ser melhor, a cuidar do outro, a respeitar, faz de nós generosos. Este encontro foi preparado com imenso carinho no coração de Deus. Em 2015, 8 anos de relacionamento, os dois foram para Paris para movimentar o sossegado Gustavo. A Amanda mandou a indireta reta. Ela disse: Gustavo, vai perder a oportunidade de me pedir em casamento na França? Era quase 30h, o penteado do Gustavo quase desmanchando depois de uma longa peregrinação pelas ruas parisienses. Último dia de viagem, os dois aos pés da Torre Eiffel. Gustavo abre a mochila e tira um par de alianças. Poeticamente, ele faz o pedido e diz: eu nem vou te perguntar se quer casar comigo, porque eu sei que vai querer. Ela quis, ele também. Hoje, os dois renovam este querer entre nós, entre eles. 2 décadas depois, se conhecer intimamente, as manias, os gostos, o que irrita, o que faz sorrir, mas ainda se permitir surpreender, se arriscar, se reinventar. O tempo se curvou ao amor. E apesar dos muitos passos percorridos no passado, ainda guarda a euforia no desembrulhar do presente e um montão de sonhos para o futuro, pelo que vem pela frente. Numa das voltas do mundo, os dois se encontraram, descomplicaram, deixaram leve e continuaram. Os desafios nós conhecemos, mas o amor não nasce com a promessa de ser eterno. Somos nós os responsáveis para fazer este sentimento conhecer o para sempre. Continuem a caminhada, que o futuro seja lindo, como a vida foi generosa com a história feita até aqui. Para continuarmos com essa celebração, peço a confirmação de vocês. Responsáveis que são e convictos de suas decisões de livre e espontânea vontade de se casarem, aos noivos pergunto: Gustavo, é de sua livre e espontânea vontade seguir vivendo feliz e cuidando deste amor e desta relação ao lado da Amanda? Sim. Amanda, é de sua livre e espontânea vontade seguir vivendo feliz e cuidando deste amor e desta relação ao lado do Gustavo? Sim. Estão dispostos a receber os filhos que Deus os confiar, educando-os no amor e no respeito ao próximo? Sim. Sim. Noivos, prometem continuar se dedicando ao amor que os une com carinho, fidelidade, respeito e companheirismo pelos próximos anos, pela vida inteira? Sim. Sim. Com a confirmação dos noivos do desejo desta união, passamos agora para a entrada das alianças. I die every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. Love me for a thousand more. Gustavo, eu sempre acreditei em nós, e por acreditar em nós, estou aqui, estamos aqui. Deus nos conduziu a cruzar o caminho um do outro. Tínhamos tudo para termos nos desencontrado, mas Ele não quis assim. Ele tinha planos. Não foi por acaso. E entre uma sucessão de acontecimentos, o que nos trouxe até aqui foi a nossa decisão diária de transformar um sentimento em compromisso, mesmo com todos os obstáculos, e não foram poucos, né? Você que tantas vezes amorteceu minhas quedas, me fez sentir que a vulnerabilidade poderia ser um lugar confortável,
se você estivesse ao meu lado, e você sempre esteve. Tivemos perdas muito difíceis, perdemos os nossos pais, os nossos avós, a Hannah, a Pietra, mas passar por tudo isso foi mais fácil, ou menos difícil, pois estávamos juntos, nos ajudando a levantar e seguir. Se alguém pedisse para que eu descrevesse o nosso relacionamento em apenas uma palavra, esta com certeza seria companheirismo. Quando olho nos seus olhos, eu encontro tantas versões suas e minhas, versões que construímos e desconstruímos ao longo dos anos. Mas a minha preferida é a que eu vejo aqui hoje. E eu me comprometo a continuar buscando ser a minha melhor versão para nós dois. Me comprometo a cuidar de você e do nosso relacionamento para que nunca nos falte o que realmente importa. Eu me comprometo a continuar caminhando ao seu lado, nos dias cinzentos e ensolarados, porque se a gente vai junto, tudo vai ficar bom. Esses dias, eu vi uma frase que dizia assim: amor é quando a pessoa entende verdadeiramente o significado da frase. Nós vamos passar por muitas coisas, mas vamos superar todas elas, lado a lado. Então, por fim, eu te prometo que, independente do que aconteça, eu não desistirei de você e de nós. Amo você, Senice Viarum. É, gente, para quem me conhece sabe que para mim é difícil, né, expressar os meus sentimentos. E como a própria Amanda disse, inclusive o Otávio relevou aqui, informou, Amanda fala assim para mim: você é aquariano, é a Frozen do Zodíaco, tem um coração de gelo. Então assim, não dá para esperar muita coisa boa, né, do que eu escrevi aqui, mas veio de coração. E assim, depois dos seus votos, realmente fica, eu já sabia disso, que era impossível fazer algo que estivesse à sua altura. E eu preciso ser breve, né, porque seus parentes aí já estão com abstinência de álcool, então... Já se manifestaram, tá vendo? Nesses 17 anos de relacionamento, nós passamos por muitas coisas juntos, como você informou, coisas boas e coisas ruins. E se colocarmos em uma balança, as coisas boas se sobressaíram. E é por isso que estamos aqui hoje, em nosso terceiro casamento. Porque como a gente já casou, né, no civil, religioso, estamos aqui hoje, casamento indiano, né? E assim, além de bonita, né, as pessoas também conhecem as suas outras qualidades. Você é inteligente, autodidata em idiomas, comprometida, prestativa, uma excelente amiga e mulher. Vixe Maria, falhou. Quem está dentro se representa. Mas vamos lá, então. Inteligente, autodidata em idiomas, prestativa, uma excelente amiga e mulher. E filantropa desde sempre, tanto com os seres humanos quanto com os animais. Conforme... Eu achei que eu não fosse passar por isso hoje. Oi? Pode ser. Conforme você me relatou ainda hoje, Deus ouviu a sua prece. Uma prece que durou 14 anos. Porém, nas minhas contas, né, para tirar o meu da reta, eu me considero culpado em apenas 9 anos de martírio. Porque para todos os efeitos, era para a gente ter casado em 2016, 2015. Mas tá, vamos lá, a gente se conheceu mais, né, porque a gente não sabia o que queria. Infelizmente, como a gente sempre fala, o nosso tempo não é o tempo de Deus. Mas se Ele nos preparou isso somente agora, foi por algum bom motivo. E vamos dizer que uma culpa que eu, entre aspas aí, que eu vou carregar de verdade mesmo,
é a de não termos tido a presença de algumas pessoas muito especiais aqui, que são nossos pais, nossos avós e nossas cachorras, né? Que a gente sempre pensou que elas fossem trazer nossas alianças. Mas hoje não é dia para se lamentar, mas sim para aproveitar. Então, assim, eu só tenho que te agradecer por todos esses anos de amizade, parceria e relacionamento. Eu te amo. Eu, Gustavo, te recebo, Amanda, por minha esposa. Prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Ser seu amigo e companheiro. Eu te prometo isso por todos os dias da minha vida. Amanda, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Eu, Amanda, te recebo, Gustavo, por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Ser sua amiga e companheira. Eu te prometo isso por todos os dias da minha vida. Gustavo, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. I could stay awake just to hear your breathing, watch you smile while you were sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever, every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I'd miss you, baby, and I don't wanna miss a thing, 'cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I'd still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes, 'cause I don't, 'cause I'd miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Percorrer o passado, a história e as memórias. Revisitar os sentimentos e os motivos que fizeram continuar na vida do outro e chegar ao altar. Fazer deste compromisso a confirmação de cumplicidade, companheirismo e um amor que se faz amizade, para ser indestrutível, inabalável, incondicional. Não permitam desistir. Seguir em frente, sempre juntos. Enfrentar os problemas, se lancem a viver novos causos sobre as coisas do coração, passeios, paisagens, sabores, momentos com a mesma intensidade e verdade de quando o coração se reconheceu um no outro e fez da convivência amor, o mais lindo dos sentimentos. Com a confiança que vocês depositaram em mim para conduzir esta celebração, com a promessa de que um vai cuidar do coração do outro, não me resta mais nada a dizer, além de eu vos declaro casados, podem se beijar e sejam felizes. Viva os noivos! Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see? You belong to me. Oh, yes. With every step you take,
break. Every smile you fake, every claim you take, I'll be watching. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I've been watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see you belong to me? How the poor ends with every step you take and every move you make. Every vow you break, every single day, every plan you stay, I'll be watching you. Every breath you take, every single day, I'll be watching you. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you thank you.
Just know wherever you go, you can always come back home.
world, but that